Sejam todos muito bem-vindos, eu sou o João Rezende. Muito bom que você está aqui, vendo mais um vídeo nosso. E hoje eu estou aqui no Vale das Laranjeiras. O Vale das Laranjeiras, pessoal, é um empreendimento onde consta com terrenos a partir de 3 mil metros a 5 mil metros. E hoje eu estou justamente em um terreno desses aqui, com 3 mil metros de terreno, uma casa que conta com 500 metros quadrados de área construída, tendo 4 suítes. Um imóvel realmente espetacular. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho de tudo que tem aqui. Dá uma olhada nesse jardim. Aqui logo nós já contamos aqui com um mini campo, um gramado incrível. Aqui do lado nós vamos conhecer aqui, ó. Nós temos um espaço de garagem muito amplo, muito arborizado. Essa casa, gente, está com uma iluminação incrível. Ela tem sistema de aquecimento solar. É incrível realmente os detalhes de acabamento, os detalhes que ela tem de mobília. E detalhe, ela vai ser vendida do jeito que ela está aqui, totalmente decorada, totalmente mobiliada. É uma casa incrível. Olha isso aqui, gente, a paz desse lugar. Vamos lá conhecer um pouquinho mais do imóvel? Logo aqui na porta de entrada, essa aqui, ó, bela espreguiçadeira, que delícia. Nós já contamos aqui com toda a parte de área de lazer, área gourmet. Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui da parte de piscina antes de entrar na casa. Vou começar pela área gourmet hoje primeiro. Dá uma olhada nisso aqui. Até mesmo a oncinha aqui fica, tá bom? Nós temos uma onça bebendo água. Não sei se vocês conseguem ouvir, gente, os passarinhos cantando. O lugar é realmente sensacional. Você busca uma casa de campo, uma casa espaçosa, mas com um toque totalmente moderno, com tudo que tem de melhor, achou. Vou estar mostrando cada pedacinho dela aqui para vocês, com o maior prazer, tá? Se você gosta desse tipo de conteúdo, não se inscreve, não se esqueça, né? Se inscreva aí no nosso canal, vai estar recebendo todos os imóveis que tem de maior qualidade aqui na cidade, vou estar trazendo aqui para vocês. Dá uma olhada aqui, gente, nessa área gourmet. Nós temos fogão a lenha, forno, churrasqueira, uma pia muito bonita. Dá uma olhada. Já pensou passar o final de ano aqui? É possível, tá? Você pode passar o final de ano aqui ainda. Essa casa está disponível para você, para sua família, fazer uma festa. Olha só que legal. E como eu disse, totalmente mobiliada. Então ela está prontinha para uso, tá bom? Aqui na área gourmet ela é toda fechada, ó, com portas de vidro. Se quiser pode abrir tudo e ter essa vista aqui incrível. Olha que legal. Ou se quiser também pode fechar e ficar mais privado. Nessa área gourmet aqui ela já conta também com lavabo, tá? Aqui. Na verdade, um banheiro montado completo. Bem bonito, né? E também temos aqui a sauna. Para quem gosta, já está prontinha aqui. Está com alguns equipamentos aqui dentro, o pessoal não está aqui na casa. Mas já tem uma sauna aqui também, já com essa vista. Todos os pontos dessa casa você consegue ter uma vista muito bela aqui, tá? Ó, daqui também olhando, olha que legal. E agora eu vou mostrar um pouquinho da parte interna desse imóvel maravilhoso para vocês. Voltando a dizer, nós estamos num terreno de 3 mil metros, com 500 metros de área construída, tendo 4 suítes, tá? Hoje o dia está meio nublado, mas está esse climinha nostálgico, maravilhoso. Vou mostrar um pouquinho dela aqui para vocês.
se preparem. Dá uma olhada nisso, gente. Logo na entrada, a gente tem essa sala de estar, esse living aqui maravilhoso, super bem decorado. Aqui no lado direito, para os dias mais frios, nós temos uma lareira. Olha que charme esse ambiente. E como eu disse no início do vídeo, gente, olha a riqueza de detalhes na decoração desse imóvel. E lembrando, mais uma vez, que ele vai ficar assim, mobiliado e decorado. Olha que riqueza de detalhes, gente. Vou mostrar um pouquinho mais de perto para vocês. Que coisa linda. Logo aqui também nós temos essa parede, ela tem um vidro nela toda aqui, que traz uma profundidade enorme para a sala aqui, né? Apesar dela já ser grande, mas traz uma profundidade incrível. Vamos dar uma olhadinha nela agora, daqui para lá, nesse plano aqui, ó. Imóvel realmente espetacular. Já temos aqui uma mesa para 8 lugares. Aqui do nosso ladinho nós temos esse jardim embaixo da escada, que eu achei que ficou sensacional. Aqui já contamos também com um lavabo sensacional. Dá uma olhadinha, gente. Preste atenção na iluminação desse imóvel. Cada ambiente tem um lustre diferente, tem uma iluminação diferente, traz uma sensação diferente. Muito gostoso de estar aqui nesse imóvel. Esse é o lavabo aqui nessa parte de baixo. Olha isso aqui. Isso aqui não é papel não, viu, gente? É uma pintura maravilhosa. Saindo aqui, na sequência da sala, nós vamos vir aqui para a área de cozinha. Tem mais uma mesa aqui. Maravilhosa. Mais aqui esses detalhes, ó, ficaram lindos, combina com esse lustre LED. E a cozinha aqui toda montadinha, toda equipada, já com torre quente, forno, micro-ondas, geladeira. Móveis todos aqui meio planejados, né? Uma perspectiva de outro ângulo para vocês. Aqui do ladinho nós contamos também com a parte de lavanderia, que já é uma lavanderia fechada, mas também já tem um espaço bem bacana aqui, ó, para de serviço, para tudo. Ela é bem espaçosa, bem grande. Conta também com armários até em cima. E aqui uma dispensa, tá? Que é só para a área de lavanderia. E aqui nessa outra portinha, nós temos aqui mais um depósito com um banheirinho aqui. Essa casa ela é muito completa, pessoal. Muito completa de armários, muito completa de móveis, de espaços. Vou mostrar mais um pouquinho aqui para vocês, né? Que eu gostei muito assim que eu vim aqui conhecer. Logo na saída aqui na lateral da cozinha, sala de jantar, nós temos um gramado aqui na parte dos fundos, onde foi feito um mini pomar. Mas olha que área deliciosa. Aqui a área gourmet, que nós estávamos há pouco. Saindo aqui um gramado, nós temos limão, tem mais um pezinho aqui, laranja, bastante pé de fruta. Lá no cantinho uma horta. Não sei se vocês conseguem ouvir os passarinhos cantando aqui, mas é um lugar de uma paz incrível. Agora eu vou apresentar um pouquinho para vocês da área íntima. Essa casa ela conta com 3 suítes aqui no piso inferior, tá bom? E mais uma master no piso superior, que eu vou mostrar para vocês também tudo em detalhe daqui a pouquinho. Voltando aqui, ó, só para a gente entender. Entramos na porta principal.
Temos aqui as salas, uma mesa bem grande aqui de jantar, a escada e aqui é a porta de acesso para as suítes. Logo aqui na entrada, nós temos um pequeno hall e acesso às três suítes aqui, ó. Essa aqui logo é a primeira. Bem generosa, com a cama de casal também, ó. Bem espaçosa. Vamos aqui agora na parte de banheiro, nessa suíte. Lembrando, ó, essa casa ela conta com aquecimento solar em todas as torneiras, todas as suítes, tá? Olha que bonito. Tá um vídeo aqui diferente para vocês. Ar-condicionado, todos os ambientes. É uma casa realmente espetacular, pessoal. Tudo que você precisa, você vai encontrar aqui para vir morar de imediato, tá bom? Vou apresentar aqui para vocês mais uma suíte agora. Essa tem a porta-balcão aqui, que dá acesso direto para a área de lazer. Tem bebê? Até o bercinho já tem aqui, ó. Que bacana. Eu acho muito, muito legal isso. Aí nós vemos aqui na próxima suíte. Banheiro bem completo, bem montadinho também. Box, como eu disse, cada ambiente tem um lustre diferente. Muito legal isso aqui. Dá uma outra perspectiva aqui também para vocês. Também tem um arzinho. Vou mostrar a terceira suíte no piso térreo aqui para vocês. Esse aqui é o das meninas. Olha que graça, gente. Tudo muito, muito bem feito, muito pensado, com um carinho absurdo. Desde os papéis de parede, ó. Um toque legal demais. Mostra pra sua filha aí. Pergunta se ela gostaria de ter um quarto assim, ó. Com camarimzinho. Olha que legal. Mostra o banheiro aqui pra vocês agora também. Como eu disse, todos os ambientes extremamente decorados, extremamente mobiliados, tudo pronto para morar realmente, tá? Quer morar esse ano ainda aqui na cidade? O imóvel está pronto. Agora eu vou no piso aqui superior, mostrar uma coisa para vocês. Apesar de eu estar falando piso superior, essa casa é uma casa térrea, tá, pessoal? Mais uma passadinha aqui para vocês. E agora vamos conhecer esse piso aqui, que ficou um ambiente maravilhoso. Agora mais uma vez os detalhes de iluminação, de papel de parede. Cuidado incrível. Subindo aqui na escada. Olha que poltrona imponente. Temos esse espaço aqui, logo na entrada, antes da suíte. E olha a vista aqui de cima, gente. Olha que legal. Bonito, né? Saindo aqui, ó, nós temos uma sacada aqui ainda. Essa sacada a gente consegue ter toda a parte externa aqui, ó. Olha que lindo. Playground para criançada, piscina. Agora eu vou mostrar para vocês o quarto principal. Olha isso, gente. Desde o tapete em couro até os papéis de parede, a casa está absolutamente impecável. Entrando aqui, ó, esse aqui seria o quarto da suíte master.
esse espelho aqui, na verdade, ele é uma porta, tá? Abrindo aqui, nós vamos ter acesso ao closet, que é bem generoso também, ó. E aqui dentro tem um quartinho secreto, na verdade, que a gente brincou aqui até com o proprietário, mas ele tem esse me ajuda aí, é um porão, um alçapão, que eles usam hoje para depósito mesmo, ó. Fizeram um armário aqui de fora a fora. Dentro desse armário aqui eles colocam o quê? Roupas de cama, banho, coisas que não usa tanto no dia a dia, casacos mais pesados, malas de viagem, fica tudo guardadinho ali. Simplesmente a gente faz isso aqui, ó. Fecha a porta e sai aqui, ó. Tudo muito bem legal. Fechando aqui de novo. Vou mostrar um pouquinho aqui do banheiro dessa suíte. Já tem uma banheira. Bem espaçosa também. A sala de banho aqui, né? Bem bonito também. Temos duas cubas, duas torneiras, para não ter briga aqui logo de manhã. E saindo aqui da suíte, mais uma sacada. Você tem acesso aqui direto à visão da piscina. Olha que bonito. A nossa amiga ali, ó. Pessoal, mais uma vez dizendo, esse imóvel acabou de entrar aqui para a nossa carteira de imóveis, tá? Se você quiser fazer uma visita, agendar uma visita, eu vou ficar muito feliz em atender vocês pessoalmente. Todos os descritivos de valor de condomínio, valor de IPTU, metragem, tudo vai estar aqui no rodapé do vídeo, juntamente com o meu telefone, tá bom? Agradeço a todos vocês que ficaram até aqui. Muito obrigado e até a próxima.